Pílulas Ambulantes de Psicologia Econômica e Psicanálise. Então, com relação a essa pressão para usar crédito para consumir, por exemplo, só porque viu o outro com coisas que você imagina que ele pagou à vista, na verdade está todo mundo, né, no mesmo barco infeliz do Jujuzão. Então, isso em parte vem do fato de que, por exemplo, no Brasil, a gente não tem o hábito de comentar quanto ganha, é ou não é? Então, com isso, a gente acaba imaginando quantos outros devem ganhar com base no que a gente chama de padrão de gastos. Ou seja, conhece alguém, ou muito prazer, dá aquela olhada básica. Que celular a pessoa tem, que carro, em que bairro mora, que roupinha que está usando. Essas paradas aí, né? E para que a gente faz isso? Em geral, para se medir. A gente quer ver como a gente está na fita. Não é tanto para avaliar a pessoa em si, isso em parte, mas mais do que tudo, a gente quer saber se a gente está muito para trás, se a gente está na média, em que pedaço da fita métrica a gente se encontra. Então a gente olha para os outros imaginando quanto eles ganham.